ma reine africaine, ma femme, elle est magnifique, c'est une vraie africaine. Elle a la beauté d'une angolaise, les déhanchés d'une congolaise, le respect d'une namibienne. Ma femme, elle est magnifique, c'est une vraie africaine. Elle dégage le bonheur, elle a le corps d'une camerounaise, l'hospitalité d'une ivoirienne, la sagesse d'une originaire du Congo-Brazzaville. Ma femme, elle est magnifique, c'est une vraie africaine, c'est un rayon de soleil. Elle est la tendresse d'une togolaise, l'ouverture d'esprit d'une sud-africaine, et la peau douce d'une sénégalaise, le sourire d'une malienne. Ma femme, elle est magnifique, ma reine africaine, c'est une déesse de beauté. Minha rainha africana, minha esposa africana é uma verdadeira africana. Tem a beleza de uma angolana, os quadris balançando de uma congolesa, o respeito de uma namibiana. Minha esposa é magnífica, é uma verdadeira africana, ela solta a felicidade. Tem um corpo de uma camaronesa, a hospitalidade de uma habitante de Côte d'Ivoire, a sabedoria de uma nativa do Congo Brazzaville. Minha esposa é magnífica, é uma verdadeira africana, é um raio de sol. Tem a ternura de uma togolesa, a compreensão de uma sul-africana, a pele macia de uma senegalesa, o sorriso de uma maliana. Minha esposa é magnífica, minha rainha africana é uma deusa de beleza. Je me souviens de Patricia, qu'elle était à l'école, avec ses sandales blanches, avec son chemisier de la couleur des larmes, avec sa jupe rouge et ses gaines dans une pochette en plastique. Je me souviens d'elle, qu'elle pleurait pour des bonbons. Je me souviens d'elle, qu'elle a été élue la fille la plus belle de ma rue. Je me souviens d'elle, sur son lit de l'hôpital, qu'elle pleurait, essayant de me dire qu'elle allait mourir du sida. Je me souviens de ses funérailles. Tout le monde pleurait en disant « Pauvre Patricia, pauvre Patricia, elle est partie. » Je me souviens d'une fille de mon quartier qui disait « Patricia est morte. » Et c'était vrai. La plus belle fille de Marie était morte du sida. Je me souviens d'elle comme si c'était aujourd'hui, avec ses sandales blanches, avec son chemisier de la couleur de l'art, avec sa jupe rouge et ses cahiers dans une pochette en plastique. Oh l'Afrique, terre de mes ancêtres, l'Afrique de Nelson Mandela, Kwame Nkrumah, Wole Soyinka, Steve Bantu Biko, Cheikh Anta Diop, Haile Selassie Premier. L'Afrique, Afrique, tu étais toujours fameuse, on t'appelle le berceau de l'humanité, mais la souffrance de ses enfants est de la taille de l'océan. Afrique, Afrique, notre grand-mère, contemplant les Kilimanjaro, les montagnes de Leba, les chutes de Kalandula, et je t'admire. Mais contemplant la souffrance de ses enfants, je pleure pour toi. Contemplant les pyramides, les déserts du Sahara et du Kalahari, je t'aime. Mais contemplant la tristesse de ses enfants, je pleure pour toi, notre grand-mère. Afrique, Afrique, je sais qu'un jour, les pleurs de tes enfants se transformeront en un sourire. Afrique, Afrique, notre grand-mère, je t'adore. Meu amor, se te encontrares com meu amor, diz a ela, sou feliz por ter conhecido. Se te encontrares com meu amor, diz a ela que não posso viver sem ela. Se te encontrares com meu amor, diz a ela que ela é linda e que seus lábios são mais doces do que o mel. Se te encontrares com meu amor, diz a ela
Embora a distância que nos separa, será sempre a rainha do meu coração. Se te encontrares com o meu amor, diz a ela que o dia que a conheci, algum dia será feriado universal. Se te encontrares com o meu amor, diz a ela em que no lugar que nos beijamos pela primeira vez, será erguida uma estátua onde todos os namorados irão prestar culto. Se te encontrares com o meu amor, diz a ela que nada poderá destruir o nosso amor. Se te encontrares com o meu amor, do fundo do meu coração, se te encontrares com o meu amor, diz a ela, Nzolai Kunzolanga, diz a ela, Nebreki Wil Mutalik, diz a ela, Shlibidis, diz a ela, Jelem, diz a ela, Le quiero mucho, diz a ela, E meu cuzola que avulo, se te encontrares com o meu amor, Ricardi, diz a ela que lhe amo. Lettre à ma fille. Oh, ma petite Chaléa, fruit de mes entrailles. Ne pleure pas, je suis là encore, mais demain, je serai loin de toi. Et je ne sais pas si je verrai grandir ma fille. Si à l'école on te demande où se trouve ton père, tu diras, il a été renvoyé dans la brousse de la misère. Aujourd'hui, peut-être, est-il tombé sur une mine en partant chercher de la nourriture pour ma grand-mère. Aujourd'hui, peut-être, repose-t-il au fond de l'océan parce que son embarcation de fortune n'a pas résisté à la tempête de la Méditerranée. Peut-être est-il toujours vivant et pense-t-il très fort à moi. Mon père n'était pas un criminel. Mon papa n'a pas déshonoré les lois de la République. Mon papa ne voulait pas voler le travail des citoyens de sa terre d'accueil. Mon géniteur, c'était un juste et un sans-papier qui voulait voir ses rêves se réaliser. Carta para minha filha. Oh, minha Xanaia, fruto de meus entraves, não chore, eu ainda estou aqui, mas amanhã estarei longe de ti e não sei se deverei crescer, minha filha. Se no pátio da escola te perguntarem onde está o teu pai, diz, mandaram-lhe de volta no arbusto da pobreza, ou talvez caiu numa mina quando ia à procura de comida para minha avó, ou talvez descansa no fundo do oceano, porque o seu barco de fortuna não resistiu à tempestade do mar Mediterrâneo. Talvez está sempre vivo pensando bem forte em mim. Meu pai não era um criminoso. Meu pai não desonrou as leis da República. Meu pai não quis roubar o trabalho de cidadão da sua terra de acolhimento. Meu pai era simplesmente um imigrante clandestino que quis ver em seus sonhos se tornarem realidade. Uma cadeira para dois, com cara de santa, com gestos de mulher apaixonada, com falsas promessas, entraste na minha vida. Com teu coração culpado pelo outro, ofereceste-me uma cadeira para dois. Com a inocência do meu coração imaculado e solitário, amei-te. Na areia do mar, com mentiras e traições, construímos um castelo de amor sem luz. Mas quando a tempestade chegou, não resistiu. Com cara de santa, com mulher, com gestos de mulher apaixonada, com falsas promessas, roubaste a minha alegria de amar para sempre. Lembro-me do teu rosto, lembro-me do teu nome que começa com A como amor e termina com A de amargura. Bom, então, un petit slam. Aujourd'hui c'est notre jour. Nous sommes des enfants et aujourd'hui c'est notre jour. Mais nous n'allons pas le fêter tant que cette date restera seulement un slogan. À criança, à
criança é como uma flor, e vamos cuidar da criança como flor. A nossa terra, criança feliz, e vamos cuidar da criança como flor. Vamos todos ter um sonho e tornar o sonho realidade, e fazer da terra um paraíso da bondade. Nous sommes des enfants, et aujourd'hui c'est notre jour. Mais nous n'allons pas les fêter tant que les enfants grandiront sans espoir. Nous sommes des enfants, et aujourd'hui c'est notre jour. Mais nous n'allons pas les fêter tant qu'ils diront que nous sommes l'avenir sans nous apprendre à écrire ni à lire. Eu vi Amélia no laranjeiro, apanha laranja no avental. Eu vi Amélia na macieira, apanha maçã no avental. Venha Amélia, Amélia, venha. Eu estou sozinho e não tenho ninguém. Venha Amélia, Amélia, venha. Eu estou sozinho e não tenho ninguém. Nous sommes des enfants, aujourd'hui c'est notre jour. Mais nous n'allons pas le fêter tant que nous volerons la joie de notre enfance. Morte. Meu telefone tocou. Eu vi meu irmão chorando. Tocou outra vez, era minha tia chorando. Compreendi que o anjo da morte escolheu a minha casa para se hospedar. Compreendi que o anjo da morte apaixonou-se pela beleza da nossa Luí querida. E me diz a mambo beku, vokina, kakulendi, kudivovera, kwe talambange, talambangi, zaluvuno zaiza, katino afondo ako, oisu yomwana madia. Vamonampa sizingi munekulu suakomwa katino avondo ako. Oh, morte cruel, por que é que causas tanta amargura nos nossos corações? Era um domingo com sol ardente e o meu telefone tocou. Era o meu irmão chorando. E tocou outra vez, era o meu irmão caçulo chorando novamente. Compreendi que o anjo da morte havia se apaixonado pela beleza da minha mãe. Não era tempo de partir, porque ainda não havias me oferecido todo o amor que eu esperava de ti. Não era tempo de partir, porque ainda precisávamos de ti. Mas, como diz o livro dos livros, do povo vieste, do povo voltarás. E compreendi que naquele dia que todos nós, neste mundo, estamos simplesmente de passagem. E compreendi que o livro dos livros diz que os que morrem em Cristo, ainda que morrem, viverão novamente. Mi qui que si nua tu na que tu elu buese esu lupe boato locatu si gawa wana. Querida mãe, para mim não morreste, para nós não morreste. É simplesmente o teu coração que parou de bater. E a fé em Cristo
que nos ensinaste e a fé em Cristo que eu tenho. Eu creio firmemente que naquele dia, quando a sétima trombeta tocar, nos veremos novamente. Então, eu digo, em meu nome, em nome dos meus irmãos e todos que te amaram, e todos que voltamos a te amar, até breve, querida mãe.